Em Medina, no Vale do Jequitionha, a Polícia Civil descobriu o plano de um grupo que pretendia atacar rivais. Por meio de investigações, foi confirmado um endereço que estaria sendo utilizado por integrantes de uma organização criminosa. Os indivíduos estariam armados e faziam ameaças, mas os investigadores da Polícia Civil agiram rápido e conseguiram evitar o pior, com a prisão de um homem e a apreensão de dois adolescentes. Foram apreendidos diversos materiais ilícitos, armas de fogo, sendo uma pistola calibre .40, um revólver calibre 38, munições, dinheiro e uma quantidade de materiais para a embalagem de entorpecentes.